saudação de bem-vindo para nossas vidas nessa noite. Toda vida aqui nessa noite. Aleluia! Tem algo especial aqui. Aleluia! Glória a Deus! Tem algo especial aqui.
Eu louvo a Ti, Senhor, por esse dia maravilhoso que Tu deu a nós. Pai querido, pelo ar que respiramos, pelo corpo de vida. Deus, Te agradeço por termos trazido, Senhor, na Tua casa, Senhor, esta noite. Senhor, para conversar contigo, Deus, para Te exaltar, Te bendizer, porque só Tu é Deus na nossa vida. Deus, Te agradecemos, Senhor, por tudo, Senhor, que Tu já tens, Senhor, feito conosco nesta noite. Mas, Senhor, ainda queremos ouvir Tu falar, ainda queremos, Senhor, sentir a Tua presença. Aqui, Senhor, está Teu vaso, que Tu escolheste, Senhor, para falar e proclamar a Tua palavra na face da terra. Ai, a semente, Senhor, ela vai cair nesta noite, naquele coração, aí xalava cantarai, naquele coração, Senhor, que Tu já preparou nesta noite. Deus, abençoe o filho, abençoe o porta-voz nesta noite, em nome de Jesus Cristo. Amém. Meus amados, a paz do Senhor, amém? Amém. A paz do Senhor, amém? Amém. Maravilha de Deus, Deus está neste lugar, viu? Aleluia, este lugar vai ficar melhor do que já estava. Então abra a tua boca, comece a orar, comece a glorificar ainda mais. É dando glória que a vitória vem, é dando glória que a tempestade passa. É adorando que a bênção chega. Melhor ainda, viu? Porque a presença de Deus vai estar neste lugar, mais e mais nesta noite. Aleluia! Querida igreja do Senhor, abra sua Bíblia lá no livro do Gênesis, no livro da criação, do começo de tudo. Livro do Gênesis, capítulo de número 20. Quero me deter somente nos versos 17 e 18 da mensagem da Palavra de Deus. Enquanto os irmãos acham a mensagem da Palavra de Deus, eu quero louvar e adorar ao Senhor por estar mais uma vez, aleluia, ministrando a Sua Palavra, não por nosso mérito, aleluia, mas em que a Sua bondade, a Sua misericórdia não tem fim. Aleluia! Também quero agradecer aos nossos irmãos, a pessoa do nosso pastor, nosso irmão querido Denés, é isso, acertei? Aleluia! Que nos convidou de mais uma vez estar aqui, aleluia! A minha vovó, né, que hoje teve coragem de nos acompanhar, aleluia! E fica toda a igreja, ao irmão cinegrafista, o irmão Sérgio Pedroso, né, este homem bonito que vocês estão vendo aí, aleluia! Ele disse, eu vou lá filmar, mas eu disse amém, se ela vai honrar e glorificar a Deus, amém, né? Aleluia! Louvado seja o nome do Senhor, enfim, a toda a igreja, de modo geral, que venham ouvir a mensagem da Palavra de Deus, adorar o nome do Senhor juntamente conosco. Amém? Nós irmãos, sim, amém, amém. Deus abençoe. Quantos acharam, digo amém. Amém. Livro do Gênesis, capítulo 20, versos 17 e 18, que diz assim: Deus de maravilha. E orou Abraão a Deus, e sarou Deus a Abimeleque e a sua mulher, e as suas servas, de maneira que tiveram filhos. 18. Porque o Senhor havia fechado totalmente todas as madres da casa de Abimeleque, por causa de Sara, mulher de Abraão. Agora, coloque a sua Bíblia no seu banco, aleluia. Pegue na mão do irmão, da sua irmã, do seu lado, mais imperfumado da unção agora que esteja aí. E vamos orar, não esclarecendo a oração do nosso irmão, mas é toda oração é a chave da vitória. Aleluia, cura a sua cabeça, feche os seus olhos e ore juntamente comigo nesta noite. Soberano Deus e eterno Pai, eu quero o Senhor, meu Deus e meu Pai, fazer esta oração, meu Deus, humildemente, meu Pai, em duas partes, meu Deus. Eu quero orar, Jesus, meu Deus, te pedindo mais e mais da tua presença neste lugar, te pedindo mais e mais da tua voz, falando aos nossos ouvidos, neste lugar, Senhor, meu Deus. Ai, aonde estiver, Senhor, meu Deus e meu Pai, um demônio, meu Deus, alojado, escondido, que venha bater de retirada agora, bem quietinho em si.
silêncio, sem fazer confusão agora. Em nome de Jesus, cai por terra agora todas as armadilhas do inimigo. Ah, Deus, eu também quero orar, meu Pai, por este servo, por esta serva, meu Pai, que está, Senhor, meu Deus, passando pela prova. Ah, meu Deus, que está enfermo, meu Pai, eu quero, meu Deus e meu Pai, aleluia, profetizar a cura agora para a vida deste crente, para a vida desta crente, meu Pai, em nome de Jesus, desce, meu Deus, com teu bálsamo agora neste momento, meu Pai, e opera o milagre, meu Deus, para a tua honra e para a tua glória, em nome de Jesus. Antes de você se assentar, olhe para o irmão do seu lado e diga para ele ou para ela, aleluia, aqui não é avião, diga para ele, aqui não é avião, fala. Oh, meu Deus, um, dois, três, aqui não é avião. Mas aperte o cinto, que Deus vai falar nesta noite. Comece a sentar, glorificando ao Senhor. Nesta noite, aleluia, e quero vos informar, aleluia, que hoje, aleluia, você entrou de uma maneira, mas eu tenho certeza que você vai sair de outra, porque o Espírito Santo do Senhor vai parar desde cantinho, aleluia, com você. Então, aleluia, seja sensível a voz do Espírito Santo nesta noite e deixa Deus falar. Nos versos 1 até 1, aleluia, 13, aleluia. Ali nós vemos, meus amados e queridos, aleluia, que o nosso irmão Abraão, aleluia, depois, aleluia, de Deus ter destruído, aleluia, a cidade de Sodoma e Gomorra, aleluia. Abraão sai, aleluia, do lugar onde ele estivera, aleluia, na presença do Senhor. Olha, o nome deste lugar se chama Carvalhais de Mamre, aleluia, era o lugar aonde o Senhor apareceu para Abraão, pois bem, aleluia, ele sai dali, aleluia, e vai habitar, aleluia, na cidade, aleluia, de Gerar. Meus amados, eu estive pesquisando, aleluia, estudando o significado de Gerar. Gerar significa, aleluia, aquela que é próspera, que dá crescimento, aleluia, ou seja, aleluia, Abraão. Excelente, aleluia, pois bem, meus amados, meus queridos, e ali Abraão olhando todo aquele pessoal, aleluia, bonitinho, quem sabe de terno e gravata, quem sabe dirigindo uma limusine, oh maravilha, quem sabe, aleluia, alguns indo lá no banco, aleluia, retirar alguns dólares, aleluia, ele pensou comigo, consigo, dizendo, olha, certamente não há temor de Deus neste lugar, aleluia, e logo você relata aos homens dessa cidade que você não é minha esposa, mas que você é minha irmã, aleluia. Mas meus amados, meus queridos, se nós formos olhar, aleluia, para o versículo, aleluia, 12, aleluia, Abraão fala, aleluia, que Sara era, aleluia, e sua esposa, mas que na verdade era irmã só de parte de pai, não era de mãe, aleluia. Eu deixo eu dizer uma coisa para você. Yeah.
sabe que esta mulher que está aí, Abimeleque, é esposa do meu servo Abimeleque. Mas por isso mesmo é que eu impedi de você tocar nela. É que eu estou te alentando. É que eu estou te alentando. Então deixa eu te dizer uma coisa. Aleluia. Quando o giro de Deus ninguém toca, o Espírito Santo está na frente da sua igreja. Não deixe o diabo te tocar, porque você está lavado e coberto pelo sangue do Cordeiro. Oh,
situação. Como era uma cidade, um povo próspero materialmente. Ele diz assim, ó, então tu tá perdoado, eu te perdoo, tudo bem, eu não quero morrer mesmo. É, eu não quero que os meus aqui morram. Mas faz o seguinte, tá todo o meu país aí, tá todas as minhas terras aí, habita onde você achar melhor de habitar, você e sua família. Verdade. Abraão é o grande que nessa hora fica espantado. Verdade, viu? Aleluia. Toda prata, todo ouro que eu tenho aqui, eu entrego para você. Porque é assim, meus amados. Quando aonde um giro chega, aonde um giro chega, Deus abençoa, Deus faz o milagre, Deus prospera, Deus usa até o diabo para abençoar a nossa vida. Aleluia. Certo dia eu escutei um testemunho, meus amados, que a irmãzinha estava passando uma necessidade, só para aumentar a vossa fé, que porventura esteja passando uma provação. Mas eu quero dizer que Deus é o Deus de provação, mas Ele é o Deus de vitória. Ele é a prova, mas Ele é a prova final. A minha irmãzinha estava lá na prova, aleluia, passando necessidade, orando e pedindo a Deus para Deus enviar um milagre para ela. E ninguém me ama, passava um sacerdote, passava um levita, e ninguém ajudava. É verdade. Aí, quando o sinal pronto, de repente, aparece lá um usado pelo inimigo lá, e diz, ó, eu mandaram trazer isso aqui para você. Bate na porta da casa dela e diz, ó, eu tenho isso aqui para você. A irmã, quando olha aquilo ali, ela dá um pulo e dá um glória a Deus bem alto. Sabe aqueles crentes bem doidinhos assim? Aleluia! Ela dá um glória assim de estremecer a alma. Aí o camarada fala, é, mas tu sabia que foi o diabo que mandou trazer isso aqui? Aí a irmãzinha espiritual, ela diz, é, eu sei. Eu sei que foi o diabo, porque quando Deus ordena, até o diabo tem que obedecer. Não te preocupa, a tua provisão, a tua vitória vai vir. Não te preocupa, ele é diabo, tem que ser ordenado por Deus para te abençoar, mas você vai ser abençoado. Por causa do feito que Abraão tinha cometido, todas aquelas mulheres que estavam ali, até o próprio rei Abimeleque, estavam doentes pela consequência do ato de Abraão. O que Deus havia proibido. E Deus disse, olha, Deus foi categórico, vai dizer, se tu tocar nesta mulher que é minha ungida, minha serva, a minha escolhida, tu vai morrer. Aí como Abimeleque retrocedeu, Deus permitiu uma certa enfermidadezinha dele. A Bíblia não relata, mas, aleluia, toda aquela casa estava doente. E as mulheres, aleluia, daquela casa, aleluia, estava com sua madre fechada. Nós vemos aqui que o Senhor tinha fechado. Verdade. Madre quer dizer que não podiam gerar filhos. Verdade. E naquela época, meus amados, se uma mulher não pudesse gerar filhos, era uma vergonha. É verdade. Então eles estavam no caos. Eles estavam em emprego sem saída. É verdade. Verdade. Aí Deus, conversando com Abimeleque, Deus pega e diz, olha, se você restituir, devolver a bênção do meu servo, meu Deus, dá para a verdade. E se ele orar, porque ele é ungido, porque ele é profeta, ala vai dar a verdade. Deus seria pela sua vida, mas certamente tu e toda a tua casa vão ser curados. Entendia o negócio, já era experiente. Verdade, Deus. Foi lá, chamou Abraão,
conversou com ele, deu tudo o que ele precisava. Verdade. E chegando, verdade, Abraão, a Bíblia fala, e orou Abraão a Deus, e sanou Deus a mim. É aqui que eu quero começar a ministrar. É verdade, Deus. Vai dando glória aí, vai dando glória. A palavra destacada é a palavra que sarou Deus. É verdade. A Bíblia diz que Deus sarou. É verdade. Ei, aleluia. É, tem muita gente procurando atalhos por aí. Verdade. Deus. É verdade. Para se chegar a fé. Meu Deus. Quem sabe se conseguir, porque não vai. É verdade. A Deus e ser curado. Tem muita gente aí que vai em lugares por aí obscuros. Tentar receber uma cura, por nada às vezes até consegue, mas aquela doença volta. É, o que quem curou não foi Deus, foi o diabo. Ele dá, mas ele tira, mas Deus não. Deus dá com aleluia pro Deus. Uma serva dele, meus amados, a palavra de Deus.
13:13, operando eu, quem impedirá? Quem pode impedir o agir do Senhor na sua vida? Se Deus quiser te levantar nessa noite, ele te toma na mão, ele te toma. Se Deus quer te curar essa noite, ele te cura, porque ele é Deus e o resto é mal. Meu Deus, aleluia! Meu Deus, oh Deus, aleluia! Aleluia! A Bíblia fala que Deus falou a Abimeleque e a sua mulher e as suas servas, de maneira que elas tiveram os seus filhos. É verdade, meu. Deixa eu te dizer um mistério aqui nesta noite. Presta atenção. Aleluia! Oh, meu! Aleluia! É, glória a Deus! Quando, aleluia, o servo e a serva de Deus se coloca na presença do Senhor para orar pelo milagre. Na verdade, ele não está só orando por ele próprio, por ela própria. Na verdade, ele está orando, aleluia, pelo seu próximo. O irmão falou aqui, amar a Deus sobre todas as coisas e ao seu próximo como a nós mesmos. Estávamos vindo no carro e o irmão relatou. Amar o próximo, aleluia, não é eu querer ver ele morto, mas é eu querer ver ele, aleluia, de pé, andando, vivo, respirando. É, glória a Deus. É verdade, Deus. E Abimeleque morou naquele reinado, por aquela cidade, e Deus ouviu a oração de Abraão, e Deus disse, não, eu vou sarar Abimeleque em toda a sua casa. A sua esposa e as servas que trabalham para ele vão ter filhos, vão ser honradas, vão ser exaltadas. Então deixa eu dizer uma coisa: o milagre não é só para ti, o milagre é para quem está ao seu lado. Aleluia! Porque quando Deus, aleluia, abençoa, ele abençoa tudo completo, ele abençoa você, ele abençoa quem está perto de você. Aleluia! Para ser honrado, aleluia! A Bíblia diz em Eclesiastes que a sabedoria não é útil para aquele que possui. Aleluia. Pode conferir lá. Você vai só comer Bíblia. Meu Deus. É glória. A Bíblia diz em Eclesiastes que a sabedoria de Deus, aleluia, dada aos seus servos, né? Explicando bem, não é útil para aquele que possui, mas para aquele que vai conhecer. É glória. Quatro paredes, ele tem que ser propagado. É verdade. E hoje já está mais do que propagado. É. Aleluia. Só aceita quem quiser, porque naquele dia Deus não vai ter, aleluia, o culpado por inocente. Deus está dizendo: olha, lá para casa, olha, meu Deus, aleluia. Aquele, lembra aquele dia, lembra aquele servo, aleluia, lembra aquela mensagem, aleluia. Deus vai mostrar e Deus vai dizer: pois é, é. Ele falou tudinho, aleluia, que eu mandei, aleluia, e você não me aceitou, porque você não quis. Agora, só lamento, já era para você, mas Deus deixa de dizer uma coisa, aleluia. Se não tem nenhum evangélico aqui, alguém que não é evangélico, deixa de dizer, aceita Jesus, pode que seja tarde. Verdade. A Bíblia fala que Deus ouviu que o Abraão orou. Verdade. Irmãos, verdade. A palavra de Deus, a Bíblia Sagrada, aleluia.
É Deus falando com nós. Agora, para nós poder falar com Deus, é por intermédio da oração. Você não vai consultar aí nenhum santo de mentira, não. Você vai consultar é o Deus verdadeiro, o Deus que abre e fecha. Nós orarmos. Verdade. Segundo, para encerrar aqui nesta noite. Maravilha, Jesus. Verdade, Deus. No versículo 18, nós vemos uma palavra destacada também, que diz: porque o Senhor havia fechado. Ora, eu acabei de dizer aqui que quando Deus fecha, ninguém abre. Verdade. E ninguém poderia abrir mesmo. Aleluia. Meu Deus. O ventre daquelas mulheres. Verdade. E elas poderem gerar filhos. Verdade. Serem frutíferos. Era só por um milagre de Deus. Aleluia. Meu Deus. É verdade. Aleluia. Vá para o cachorro. Aleluia. Meu Deus. Ele vai abrir tudo o que estiver fechado.
O segredo para ser abençoado é por meio da oração. Não existe outro caminho. A Bíblia fala em João 8:36: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai se não for por mim. Ei, se não, você não for por Jesus, você não pode, não consegue chegar a Deus e obter o seu milagre. Mas então adore ao Senhor e receba o seu milagre. Aleluia! E aquele povo, meus amados, quando Abraão, o servo do Senhor, orou, aleluia, e Deus sarou aquela terra, aquela gente, aquele povo foi muito abençoado, aleluia, porque você pode ver aqui que a palavra de Deus diz que de maneira que tiveram filhos, ou seja, Deus quer dizer fruto, aleluia. Deixa eu te dizer uma coisa: quando Deus te abençoar, os frutos vão aparecer. Sabe para quê? Para glorificar e adorar o nome do Senhor. Verdade, Deus. Oh, maravilha. Tudo tem um porquê e um pra quê. O crente, ele passa na prova, não é, irmão, não é porque Deus é mau, não é porque Deus é culpado, mas é porque ele está preparando o escolhido dele, a escolhida dele, para uma grande obra, para um grande milagre, para uma grande, meu Deus, maravilha. Então, meu amado, então, minha amada, se você está sendo provado, aprovada, te alegra, porque é Deus te provando. Deixa eu te dizer uma coisa: se você dobrar os teus joelhos e clamar a Deus, aleluia, Deus, o providenciador, Deus, o provedor, vai providenciar o cordeiro do sacrifício e o nome do Senhor vai ser glorificado. Libertar o povo de Israel, aleluia. Sabe por quê? Porque ele precisava deixar no deserto todas as coisas do Egito, porque coisas do Egito, aleluia, não servem para as coisas de Deus, aleluia. Deixa eu te dizer uma coisa, aleluia. Se você está no deserto, não te preocupa, é Deus te montando. É Deus te modelando, é Deus, aleluia, trabalhando na sua vida para fazer de você um grande pastor. Por causa da ungida do Senhor. Você pode observar aqui no versículo 18, no último, aleluia, aleluia, na parte B do versículo: por causa de Sara, a mulher de Abraão. É verdade, Deus. Deixa eu te dizer uma coisa: por causa de ungido, por causa de uma ungida, Deus castiga, aleluia, aqueles que se levantar. Mas ei, Deus não vai matar, Deus vai permitir, aleluia, aleluia, algo só para assustar, aleluia, mas para que o nome dele, primeiramente, seja glorificado, aleluia. A palavra de Deus diz que bendito serás ao entrares e bendito serás ao saíres. Ei, deixa de dizer, aleluia, Deus tem bênção para cada um de nós aqui nessa noite, mas basta, aleluia,
que você adore o nome do Senhor, faça o que você persevere. Não precisa na bagala vai ficar coxando entre dois pensamentos, mas será que não é? Será que é? Ei, sai de cima do muro, porque o muro pertence ao diabo, mas venha para o lado de Cristo esta noite e adore o nome do Senhor. Neste momento, se coloque de pé. Aleluia! Oh, esta noite eu quero orar por você que precisa de um milagre de Deus. Eu não sei o que você está pedindo, mas eu quero orar por você. Você que ouviu a voz de Deus nesta noite, vem aqui na frente. Eu quero orar junto com você para Deus fazer um milagre na sua vida. Aleluia! E eu quero fazer uma segunda oração também aqui. Temos alguém aqui que não é evangélico aqui? Levante a mão para me te conhecer. Não temos ninguém aqui que não é evangélico? Ah, meu, temos uma alma. Meu Deus! Abagai. Como é que é o seu nome, querida? Maria. Já tem nome de profeta. É verdade. Marina. Aleluia. É verdade, Jesus. Nesta noite, se ouvires a voz de Deus, não endureçais o vosso coração. Entendendo? É verdade. Se você quiser dar um passo, eu não vou falar muito. Mas se você quiser dar um passo para Jesus, eu te convido a sair do teu lugar agora e vir aqui na frente e aceitar Jesus. E eu estarei orando por você. Amém? Aproveite esta oportunidade. Amanhã a gente não sabe. É verdade. Deixa tudo que te atrapalha lá para trás. É verdade, Jesus. Você não vai ficar crente de uma hora para outra, mas o Espírito Santo de Deus vai trabalhar na tua vida. É verdade, Deus. Pouco a pouco. E você vai compreendendo o que Deus tem para a sua vida. É verdade, Deus. Se você quiser dar um passo, eu te convido a vir aqui na frente. É Deus. Eu vou estar orando por este povo. E se você quiser, vem aqui na frente. Não tenha medo. Não tenha vergonha. Se você não for, a irmã vem e te acompanha. É Deus, é verdade. A irmã vem e te acompanha. Eu estarei orando pela sua vida. Se não, se quiser só uma oração, eu oro por você. Mas eu oro por você aqui na frente, amém? Se você quiser, pode vir aqui e eu estarei orando. Amém? E Deus vai estar abençoando você e a sua casa. E aquele mal que estava lá, aleluia, prejudicando você e sua casa, vai cair por terra hoje em nome de Jesus. Mas basta, aleluia, que você dê um passo de fé. Jesus está te chamando. Vinde a mim, todos vós que estáis cansados e oprimidos e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Não é o pastor, não é o pregador, mas vai ser Jesus que vai tirar o fardo pesado da tua vida e vai te ajudar. Amém? Eu vou estar orando, se quiser vir aqui na frente. São só esses que querem oração, não temos mais ninguém para vir aqui na frente. Aleluia. São só esses. Aleluia! Jesus! E para concluir, oh, Espírito Santo, aleluia. A Bíblia fala que Deus ouviu e Deus sarou. Ei, para Deus ouvir e para Deus sarar, trabalhar, Ele precisa ouvir a nossa voz. Então levante a tua voz. A Bíblia fala lá em Isaías 58. Clama a mim, levanta a tua voz ao som de trombeta. Nós temos que, aleluia, orar e clamar. Aleluia. Porque Deus é o que faz a obra. Amém? Aleluia. Se a senhora quiser aceitar Jesus, eu estarei orando. É só levantar a mão e dizer que quer. Amém? Senão eu estarei encerrando. Amém? Cure a sua cabeça, feche os seus olhos neste momento então. Soberano Deus e eterno Pai, em nome de Jesus eu quero orar agora, meu Deus, meu Pai, pelo teu povo, Jesus. Em nome de Jesus, meu Deus, pela tua igreja, meu Pai, que está aqui, Senhor, meu Deus e meu Pai, crendo no milagre, querendo na vitória, meu Pai, aleluia. Eu te peço, meu Deus, não venha, Senhor, meu Deus e meu Pai, deixar que a tua igreja venha sair de nós vazias, mas Deus, enche a vida de cada um agora, com a sua bênção, com a sua vitória, meu Deus, com o teu brilho, com o teu Espírito Santo, meu Pai, em nome de Jesus, opera o milagre, opera a maravilha. Abençoa a vida desse meu irmão, abençoa a vida desse meu irmão, meu Pai. Abre tudo que está fechado, meu Deus, e opera um grande milagre, meu Pai. Em nome de Jesus, eu oro e
te agradeço desde já, meu Pai, em nome de Jesus, em nome de Jesus, aleluia. Se você crê, pode voltar para o seu lugar, adorando a Deus, porque Deus já te entregou a chave. Aleluia! Antes de passar o microfone, eu quero agradecer, aleluia, ao nosso bondoso Deus, também aos nossos irmãos, aleluia, a igreja por estar até agora, aleluia, ouvindo a mensagem da palavra de Deus, amém? Que Deus abençoe as vossas vidas, em nome de Jesus. Amém!